Buenas tardes. ¿Hay alguien allí? Hola, buenas tardes. Yo soy profesora Inira para más una clase de español. Y hoy nosotros vamos a hablar sobre el Día de los Muertos. Por esto estoy vestida de Katrina. Katrina es una calavera que utilizada para celebrar. Las personas se visten de Katrinas. Y Catrín, ¿no? Los hombres, para celebrar el Día de los Muertos. Entonces ahora ustedes van a bailar conmigo. Vamos a bailar. Chumba la cachumba. ¿Listos? Yo voy a poner la canción para nosotros bailar. Uno, dos, tres. Ponemos altares en el cementerio de nuestros ancestros. Hola, buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, entonces empezamos nuestra clase bailando y ahora vamos a empezar a ver las tradiciones, ¿sí? Las tradiciones de Día de los Muertos en México. Vamos a leer la fecha con la profe Inira, que soy yo, la maestra, ¿no? Esta clase se dirige a los niños, ¿sí? ¿Vale? ¿Qué día es hoy? Jueves 29 de octubre. Y la frase de la semana es: la muerte no es el fin, sino el comienzo. Entonces, o que está falando aí? Que hoje é quinta-feira, dia 29 de outubro, né? Só faltou 2020. E a morte não é um fim, senão o começo, tá? Por que, pessoas lindas? Os mexicanos acreditam, nós vamos conhecer agora a cultura deles, tá? Eles acreditam, ó, vamos ver no que eles acreditam. Vamos ler primeiro espanhol, depois eu traduzo, ó. Hoy voy a contarles un poco de las tradiciones del Día de Muertos en México, ¿sí? Como ya dije. Próximo slide. ¿Qué día conmemora? El día 2 de noviembre, los mexicanos acreditan que las almas de sus ancestros vendrán a visitarlos. Entonces ellos hacen un altar en sus casas, en cementerios, para homenajearlos. Olha que bonito. Eles acham, eles acreditam, né? Que os antepassados deles, ou seja, as pessoas da família que já se foram, já partiram, né? Já faleceram, já estão mortas, que elas vão visitá-los, as almas vão visitá-los à noite, né? Nessa noite do dia 2. Então, o que que eles fazem? Eles fazem altar com as... Ah, agora vamos continuar lendo. Para homenageá-los. Donde ponen fotos, velas e hasta la comida e bebida favorita del muerto. Então, o que que eles fazem? Eles põem fotos, como vocês estão vendo aí, velas e flores também, que não está falando aí no texto, mas tem flores também. E a comida e a bebida favorita dos seus antepassados falecidos. Olha que legal, né? Eu acho muito bonita essa tradição do México. Eu queria ir para o México para conhecer o Dia de los Muertos, sim? Vale? En próximo slide, además, las comidas hacen también los dulces, como las calaveritas de azúcar y el pan de muerto. Então, tá falando aí que além das comidas, né, as comidas tradicionais, eles fazem também os doces, muito sabrosos. Como as caveirinhas de açúcar e o pão de morto, que é uma coisa muito tradicional nesse dia, né? O pão de morto é um pãozinho que eles fazem doce, muito gostoso também, tá? Então, vamos ver o próximo.
E para celebrar esta gran fiesta, las personas se visten de Catrina y Catrín. Entonces la profe, en el video anterior que ustedes vieron, la profesora, la maestra, yo, estaba vestida de Catrina para homenajear ese Día dos Mortos, ¿no? Para mostrar para ustedes cómo es una Catrina. A Catrina es una caveirinha, ¿tá bom? Eles se vestem de caveira porque qual que é a simbologia da caveira? Que todos são iguais. Porque, querendo ou não, quando a gente parte dessa vida e vai para uma outra, para uma próxima etapa, né? Porque a gente não morre, a gente continua num outro estado, né? De espírito, mas a gente fica todo mundo igual. Não tem pobre, não tem rico, não tem negro, não tem branco, tem caveiras, tem ossos. Apenas huesos. Sim, só ossos. Então, isso é muito bonito, né? Mostra a igualdade e como a gente, como nós, seres humanos, não somos ninguém, né? Quem manda em tudo lá em cima, ó, quem comanda é Deus, sim? Deus arriba de todos, sempre, tá? Pra gente lembrar de ser humilde, da gente lembrar de ajudar o próximo, né? Isso é muito importante, porque isso traz a nossa felicidade, né, chicos? Então, se essa hora, se vocês querem bailar com as calaveras, como a maestra, a canção Chumbala Cachumbala, copie e colhe esse link aqui no YouTube, tá bom? Que é esse link aqui, vocês vão copiar e colar. Eu tentei inserir, mas deu problema, não sei por quê. Deu erro. Mas vocês podem copiar, colar no YouTube e vamos, vamos bailar la cachumba, la cachumba! Hasta mi madre bailou comigo. É muito divertida essa canção, muito divertida. Ustedes tienen que bailar, que conocer, sim? Bueno, esta foi a classe de la semana. Deixa eu só contar mais uma coisa particular do Dia dos Mortos para vocês. É, no dia, eles comemoram dois dias, tá? No México, eles comemoram no dia 1 de novembro e no dia 2. Primeiro e segundo dias de novembro, sim? E primeiro, no dia 1º são os ninhos que comemoram. As crianças já crescem com essa tradição, né? Então, pra gente aqui no Brasil, o Dia dos Finados é triste, é uma coisa, né, pra baixo, depressivo, deprimida e tal. Lá não, lá é motivo de festa. Porque tudo depende do modo como a gente olha as coisas, né? Ok? E interpreta. As interpreta. Tá bom, gente? Bom, essa semana foi só. Espero que tenham gostado da aula. Eu sei que a minha Catrina não ficou lá essas coisas. Aliás, a minha Catrina ficou bem mais ou menos, né? Até porque eu não tenho maquiagem especial em casa. Fiz assim, só pra mostrar pra vocês mesmo o que era. E dancei a chumba la cachumba pra mostrar pra vocês que é muito gostoso dançar, bailar e muito divertido. Tá bom? Muito divertido. Sim? Bueno, carinho, gracias por ver mi video. Tenga una última semana y quédense con Dios. Hasta la próxima. Amo ustedes. Hola, buenas tardes. ¿Cómo están? Bueno, entonces empezamos nuestra clase bailando y ahora vamos a empezar a ver las tradiciones. Sí, las tradiciones de Día de los Muertos en México. Vamos a leer la fecha con la profe Inira, que soy yo. La maestra, ¿no? Esta clase se dirige a los niños, ¿sí? ¿Vale? ¿Qué día es hoy? Jueves 29 de octubre. Y la frase de la semana es: la muerte no es el fin, sino el comienzo. Então, o que está falando aí? Que hoje é quinta-feira, dia 29 de outubro, né? Só faltou 2020, de 2020. E a morte não é o fim, senão o começo, tá? Por que, pessoas lindas? Os mexicanos acreditam, nós vamos conhecer agora a cultura deles, tá? Eles acreditam, ó, vamos ver no que eles acreditam. Vamos ler primeiro espanhol, depois eu traduzo. Ó. Hoy voy a contarles un poco de las tradiciones del Día de Muertos en México, ¿sí? Como ya dije. Próximo slide.
Che dia commemora? Il dia 2 di novembre, los mexicanos acreditan que las almas de sus ancestros vendrán visitarlos. Entonces ellos hacen un altar en sus casas, en cementerios, para homenajearlos. Olha que bonito, eles acham, eles acreditam, né? Que os antepassados deles, ou seja, as pessoas da família que já se foram, já partiram, né? Já faleceram, já estão mortas, que elas vão visitá-los, as almas vão visitá-los à noite, né? Nessa noite do dia 2. Então, o que que eles fazem? Eles fazem altar com as... Ah, agora vamos continuar lendo. Para homenageá-los. Donde ponen fotos, velas e hasta la comida e bebida favorita del muerto. Então, o que que eles fazem? Eles põem fotos, como vocês estão vendo aí, velas e flores também, que não está falando aí no texto, mas tem flores também. E a comida e a bebida favorita dos seus antepassados falecidos. Olha que legal, né? Eu acho muito bonita essa tradição do México. Eu queria ir para o México para conhecer o Dia de los Muertos, sim? Vale? Em próximo slide, además, las comidas hacen también los dulces, como las calaveritas de azúcar y el pan de muerto. Então, tô falando aí que além das comidas, né, as comidas tradicionais, eles fazem também os doces, muito sabrosos. Como as caveirinhas de açúcar e o pão de morto, que é uma coisa muito tradicional nesse dia, né? O pão de morto é um pãozinho que eles fazem doce, muito gostoso também, tá? Então, vamos ver o próximo. E para celebrar esta gran fiesta, las personas se vesten de Catrina y Catrín. Entonces, la profe, en el vídeo anterior que vocês viram, a professora, la maestra, eu, estava vestida de Catrina para homenagear esse Dia dos Mortos, né? Para mostrar para vocês como é uma Catrina. A Catrina é uma caveirinha, tá bom? Eles se vestem de caveira, porque qual que é a simbologia da caveira? Que todos são iguais, porque... Querendo ou não, quando a gente parte dessa vida e vai para uma outra, para uma próxima etapa, né? Porque a gente não morre, a gente continua num outro estado, né? De espírito, mas a gente fica todo mundo igual. Não tem pobre, não tem rico, não tem negro, não tem branco, tem caveiras, tem ossos. Apenas huesos. Sim, só ossos. Então, isso é muito bonito, né? Mostra a igualdade e como a gente, como nós, seres humanos, não somos ninguém, né? Quem manda em tudo lá em cima, ó, quem comanda é Deus, sim? Deus arriba de todos, sempre, tá? Pra gente lembrar de ser humilde, pra gente lembrar de ajudar o próximo. Né? Isso é muito importante, porque isso traz a nossa felicidade, né, chicos? Então, se essa hora, se ustedes querem bailar com as calaveras, como a maestra, la canção Chumba la Cachumbala, copie e cole esse link aqui no YouTube, tá bom? Que é esse link aqui, vocês vão copiar e colar. Eu tentei inserir, mas deu problema, não sei porquê, deu erro. Mas vocês podem copiar, colar no YouTube e vamos bailar la cachumba, la cachumba! Hasta mi madre bailou comigo. É muito divertida essa canção, muito divertida. Ustedes tienen que bailar, que conocer, sim? Bueno, esta foi a classe da semana. Deixa eu só contar mais uma coisa particular do Dia dos Mortos para vocês. É, no dia, eles comemoram dois dias, tá? No México, eles comemoram no dia 1º de novembro e no dia 2. 1º e 2º dias de novembro, sim? E primeiro, no dia 1º são os ninhos que comemoram. As crianças já crescem com essa tradição, né? Então, pra gente aqui no Brasil, o Dia dos Finados é triste, é uma coisa, né, pra baixo, depressivo, deprimida e tal. Lá não, lá é motivo de festa. Porque tudo depende do modo como a gente olha as coisas, né? Ok? E interpreta. As interpreta. Tá bom, gente? Bom, essa semana foi só. Espero que tenham gostado da aula. Eu sei que a minha Catrina não ficou lá essas coisas. Aliás, a minha Catrina ficou bem...
mais ou menos, né? Até porque eu não tenho maquiagem especial em casa. Fiz assim, só para mostrar para vocês mesmo o que era. E dancei a tchumba la cachumba para mostrar para vocês que é muito gostoso dançar, bailar e muito divertido. Tá bom? Muito divertido. Sim? Bueno, carinho, gracias por ver mi video. Tenga una ottima semana e quédense con Dios. Hasta la próxima. Amo ustedes.